ele que faz comédia, que já fez funk e é diretor do canal Rede Brasil. Com vocês, Salomão Roma! E aí, galera, obrigado, Iatá. Eu vou fazer aqui um stand-up aqui pra vocês rapidão. Muita gente me conheceu pelo que eu ia estar falando aqui, pela Rede Brasil. Muita gente deu parabéns, né? Porque falou: ah, o Cavaleiros do Diego tá lá, Dragon Ball tá lá, a Tony Mancha 2 hoje. Recentemente, Churato e Samurai Warriors tá lá na Rede Brasil. E muita gente perguntou: Salomão, que legal, Churato tá na Rede Brasil, Samurai Warriors tá na Rede Brasil. Qual foi a empresa aí que colocou esses animes aí na TV, na Rede Brasil? A empresa foi o Torrent. É isso que eu posso dizer pra vocês. Porque, diferente, né, da época da Rede da Toei Animation, o Cavaleiros do Dragon Ball, a empresa que colocou Samurai Warriors lá foi o Torrent. Eu fiz umas anotações de algumas coisas que eu gostei de um show Dragon Ball e Cavaleiros do Zodíaco e queria dividir aqui com vocês. Primeiro, todo mundo, quando eu falo que eu sou fã de Cavaleiros do Zodíaco, acha que obrigatoriamente eu tenho que saber o nome de todos os 88 cavaleiros do exército de Atena. Sendo que todo mundo sabe que é o Seiya de Pegasus, é o Shiryu de Dragão, é o Shun de Andrômeda, é o Ikki de Fênix, é o Yoga de Cisne, é o Mou de Ares, é o Aldebaran de Touro, é o Saga de Gêmeos, é o Canon de Gêmeos, é o Máscara da Morte de Câncer, é o Ayora de Leão, é o Chaka de Virgem, é o Mil de Escorpião, é o Ayora de Sagitário, é o Shura de Capricórnio, é o Camus de Aquário, é o Afrodite de Peixes. Enfim, todo mundo sabe que são esses cavaleiros. Não é só porque eu sou fã de Cavaleiros do Zodíaco que eu tenho que saber o nome de todos os cavaleiros. Que coisa abusada. Ah, uma coisa que eu vou mencionar aqui como curiosidade, mas todo mundo já deve saber a altura do campeonato. O Mitsumasa Kido, ele é o pai dos 100 órfãos que ele mandou ser cavaleiro, pra treinar pra ser cavaleiro. Então, tipo, o Mitsumasa é o Mr. Catra de Sensei. Ele sim deveria ser o representante de Odin, a vez da Hilda, porque ele sim é o pai de todos. Quando for assim, porque aí. Aí fica do jeito, teve 100 filhos, né? Sim, cara. Exatamente, pô. Eu vou ler aqui uma fala do Mudiares no mangá. Saga era um caso típico de dupla personalidade contra o Cavaleiro de Ares. No caso de Saga, o bem e o mal estavam confrontados de tal forma que quando prevalecia o bem, ele tinha um aspecto de Deus. Mas quando o mal era dominante, ele poderia se tornar um demônio perverso. Ou seja, ele era só igual a qualquer pessoa do signo de Gêmeos. O Yoga, ele tem meio que um paradoxo de mestres. Porque no mangá o mestre dele é o Camus, e no desenho ele tem um mestre cristal, que é um mestre que nunca existiu. O mestre cristal, se você parar pra pensar, é um treinador que nunca existiu. Ou seja, é tipo o Tite na seleção brasileira, sabe? Um golpe não funciona duas vezes contra o mesmo cavaleiro. Exceto o meteoro de Pegasus, que foi usado 287 vezes contra o Shiryu na Guerra Galáctica, e funcionou todas as vezes. A regra só existe pra todos, menos pra vocês. Exatamente. O Shiryu deu um quadrado no dragão uma vez e descobriu o ponto fraco. O meteoro de Pegasus é usado a linha inteira e até hoje ninguém descobriu o ponto fraco do meteoro de Pegasus. Como seria se os Cavaleiros do Zodíaco fossem dirigidos pelo governo brasileiro? Já existe e se chama Cavaleiros de Aço. Eles não servem pra absolutamente nada. Se eles receberem o bombardeio de Leonete, do Band de Leonete, iam parar no SUS. Pra soltar um ataque, os cavaleiros precisam queimar o cosmo. Dos cavaleiros de bronze, o Shun é o que mais queima. Essa piada foi flama. Só faltou ela falar da encoxada na casa de Libra. De Libra. Não, pior que quando joga roto na casa. Você tá assistindo Cavaleiros no X-Videos. Eu falei anteriormente, né, que entre os Cavaleiros de Bronze,
O chumbo é o que mais queima o cosmo, mas eu tenho que também falar dos cavaleiros de ouro. Todo mundo fica falando, quem é o cavaleiro mais poderoso? É o Saga ou é o Shaka? Bom, dizem que é o Shaka, dizem que é o Saga, mas com certeza dos cavaleiros de ouro, quem mais queima é o Afrodite de Peixes. O ciclo das 6 existências do Shaka deveria ser o ciclo das 7 existências, porque ele esqueceu do inferno, ele esqueceu de jogar o inimigo pro Brasil. Eu duvido que algum inimigo iria sobreviver se ele mandasse pro terminal Grajaú aguentar 5 horas de fila lá. Eu duvido. O golpe mais usado do Saga de Gênios é o Morra Seiya! O mestre Kami, ele tem um casco de tartaruga nas costas, porque Kami, em japonês, é tartaruga. Ainda bem que ele não se chama Mestre Ryoko. Essa é só uma imagem de japonês vai entender. A Bulma, ela mudou de cabelo mais de 15 vezes. A Bulma já mudou tanto o estereótipo dela, o físico dela, que a Anitta ligou pra ela e falou assim, ó, não vamos ver nada aí, você tá mudando muito o cabelo. A Launch, ela nunca mais apareceu no Dragon Ball. Ela só apareceu lá no início e depois nunca mais apareceu. Aí perguntaram pro autor, pro Akira Toriyama, por que que nunca mais a Launch apareceu? Ele respondeu, ah, esqueci que ela existia. É só isso, essa foi a resposta que ele deu, eu esqueci. A luta entre o Freeza e o Goku durou cerca de 4 horas de duração. Para fazer o roteiro dessa luta, eles chamaram as mesmas pessoas que criaram a despedida do Exalta Samba, porque tinha que durar bastante. Não existe diferenciação entre macho e fêmea na raça da Namekusei-ji. Eu acho que a Tamigashi deveria ser uma Namekusei-ji lá, ela não ia sofrer preconceito. Além disso, os Namekusei-jins, vocês não sabem, eles ficam mais velhos rapidamente. Por isso que na luta contra o Goku, mesmo com 3 anos de idade, o Piccolo já era adulto. Por mais que o Dendê também não ficasse adulto na mesma velocidade, perguntaram para a Akira Toriyama, por que que o Dendê não ficou adulto tão rápido igual o Piccolo? A Akira Toriyama respondeu, eu esqueci que inventei essa regra. O Kuririn já morreu várias vezes e voltou, e a Rainha da Inglaterra não. O Dragon Ball GT ele é muito criticado, mas ele tem muitas coisas boas. Tem a abertura, tem o Super Saiyajin 4, tem a abertura. Eu já falei da abertura? Tem muita coisa no Dragon Ball GT que é boa, mas eu não vou lembrar, mas tem a abertura. A abertura é muito legal do Dragon Ball GT. É tipo o Windows 95, né? Tem uma interface bonita, Você esqueceu de dizer que tem uma interface bonita o Windows 95. Ah, quem é que gostou do filme Dragon Ball Evolution? Ninguém. Eu vou ler aqui, uma pessoa levantou. Eu vou ler aqui uma notícia da pessoa que eles escolheram para dirigir Dragon Ball Evolution. Não é piada, é verdade isso. James Wong, o diretor do live action de 2009, titulado Dragon Ball Evolution, confessou que nunca assistiu um episódio de Dragon Ball ou leu qualquer mangá antes de fazer o filme. Eu vou repetir, nunca assistiu um único episódio de Dragon Ball e sequer leu algum mangá de Dragon Ball. Não, mas Dragon Ball Evolution consegue ser. Uma luta de Dragon Ball dura mais do que a novela Malhação. Quem é que conhece Yu Yu Hakusho? Eu vou falar de Yu Hakusho. O sabre de luz do Kuaba só não é mais forte porque ele não teve aulas com o mestre Yoda. O Hiei, apesar de ter conseguido o terceiro olho, assim como o Tenshin em Dragon Ball, só não ficou mais forte porque ele não aprendeu o novo Kikoru. E o Kurama só não ficou mais forte porque ele lá não tinha o Naruto. Tem um portal que tentou traduzir o que significa Yu Yu Hakusho. E ele disse que usou o Google Tradutor. E ele falou que Yu Hakusho significa Yusuke, o fantasminha camarada. Eu queria saber que Google Tradutor que ele está usando para chegar a essa. A Botan, ela foi inspirada no Caronte, que é o barqueiro do mundo dos mortos.
Ela posteriormente foi trabalhar no exército de Hades como espectro Caronte de Aqueronte. A frase que eu mais gosto do Toguro, vocês lembram do Toguro? Quem lembra do Toguro? A frase que eu mais gosto do Toguro é: vamos fazer um projetinho pra ela. Ah, ela entendeu. É. A mansão Maromba não acabou, o Yusuke destruiu. Dessa todo mundo já sabe, né, que o autor de Yu Hakusho é casado com a autora de Sailor Moon. É, eu falei agora há pouco que a Botan foi o Caronte de Aqueronte do exército de Hades. Ele é chato que a mulher dele não ajuda ele no trabalho do Rodrigo. É. Porém, o Koema, ele fez um cosplay de Tuxedo Mask no Yu Hakusho. E não parou por aí, porque a Sailor Venus, ela participou de Cavaleiros do Zodíaco como Chaka de Virgem. Muita gente não sabe disso. E o Kurama fez o Afrodite de Peixes. Tem uma outra uma diferença do mangá de Yu Hakusho para o anime de Yu Hakusho, que o Yusuke, a mãe dele também, o Yusuke fuma no mangá. E ele foi censurado no anime de não poder fumar, porque falaram que isso daria mais influências para a criançada. Então o Yusuke foi o primeiro monarca censurado na mídia que existiu. Muita gente não sabe disso. Agora os cosplays já estão aqui embaixo. Já estão aí? Eu vou chamar agora Henrique Yata, porque vai começar o concurso cosplay! Ele disse que está ocupado só um minuto, então eu vou continuar aqui. Quando o Yata, ele falou aqui que ele tinha... Ó, palmas para o Henrique Yata! É, desculpa aí galera, eu estava ajudando pessoas que estavam entupidas. Digo, não, pera, estavam no banheiro. Bom, hoje o Salomão vai dar uma ajudinha aqui no começo, porque teremos aqui vários cosplayers se apresentando, né? Lógico, aqui, vamos apresentar os juízes, né? Pra quem gosta aí, ó, Aquarium Cosplay, palmas pra ela. Aí pra quem gosta de Jaspion, temos aqui o nosso Jaspion oficial, né? Logicamente, não podia faltar aqui o nosso roteirista, o Arthur. Eles são os juízes, né, aqui do concurso cosplay, aqui do primeiro Anime Science. E aqui comigo aqui o Salomão, falando bem da DC e mal da Marvel, não, zoeira. Né? Então, a galera cosplay aqui tá bem preparada, inclusive, tem pessoal aí com os cosplays que são dignos de CCXP. Então, vamos se preparando aqui. Salomão, você já fez algum cosplay? É, muita gente não percebeu, mas eu estou fazendo aqui cosplay de Tony Stark. Eu vou mandar a Edith Manetti eliminar. Que horror. Ó, ele mandou o óculos te eliminar. Meio bizarro isso. Mas tudo bem, faz parte. Salomão, o quanto você conhece de cosplay? Bom, o cosplay, quando eu comecei a frequentar eventos de anime, eu comecei a me interessar isso, acho que isso foi em meados de 2007, 2008, que eu vi o Yata fazendo coisas no Orkut. E aí comecei a perguntar, Brasil Game Show, a revelidade aqui, gente, é Facebook, desculpa, né, na época do Facebook. E aí em muitos eventos acabei encontrando ele na Liberdade, depois em alguns eventos, eu vi que é muito importante, não só para a cultura pop, você conhecer o seu dublador, os produtos personagens favoritos, também como homenagear e valorizar quem faz o cosplay, porque você está entendendo, você está valorizando o seu personagem. Exatamente. E o primeiro cosplay que eu vi pessoalmente foi o do Mario. Agora não me pergunte que Mario. Eita, olha só. Então, ó, o Salomão aqui, que hoje está de cosplay, quase ninguém percebeu porque ele não explicou direito antes, só agora, né? Então, vamos começar a chamar os cosplayers aqui pro palco. Aliás, como você chamaria um cosplay? Cosplay, vem aqui! E você chegaria como? Com uma pokebola ou você ia falar, let it rip? Eu ia falar, Yata, escolho você! Que horror! Agora eu fico imaginando, que tipo de Pokémon você seria? Ah, eu seria um Pokémon muito forte. O Snorlax mesmo? Não, muito. Eu seria um Charizard ou Dragon. Como que era aquele? Dragonite. Achei que você ia falar Dragon Ball, mas não tem nada a ver com Pokémon. Cara. Se a esfera do dragão parece um Pokébola, tem um pouco a ver também. Você precisa de 7 bolas para trazer um dragão? Não, acho que precisa só de 2.
É isso aí, então ele quer conquistar as esferas do dragão aqui.